A gente começa a edição desta quinta-feira com a triste notícia do falecimento do jovem Lucas Aparecido Pereira, de 22 anos. O Lucas vinha lutando contra um câncer do tipo raro e agressivo, uma leucemia linfoblástica aguda das células T. O Lucas foi internado ontem, de madrugada ainda, no Hospital das Clínicas Samuel Libânio. Foi entubado e faleceu ao meio-dia e 10 minutos desta quinta-feira. O corpo dele foi levado para ser velado no distrito São José do Pantano, já que a família morava ali naquela região, na zona rural, e o sepultamento no cemitério do distrito São José do Pantano. A gente estava acompanhando nessa semana o caso do Lucas. A gente já conhecia, já tinha conhecimento antes, mas a família procurou a reportagem do Terra do Mandu pedindo para divulgar uma campanha para a compra de um medicamento de alto custo, já que o Lucas vinha fazendo o tratamento via SUS e há 3 meses tinha parado esse tratamento porque a quimioterapia, radioterapia e o tratamento via SUS não estava acontecendo a remissão do câncer. Por isso foi buscada uma nova orientação, uma segunda opinião médica e é indicado um medicamento que custa R$ 26.500 para 28 dias, a cada 28 dias comprar. E aí, na questão do tempo necessário para início dessa medicação, foi feita essa campanha e arrecadou quase R$ 50.000 em 2 dias de campanha. O Lucas já tinha conseguido uma ação na justiça para que o estado de Minas Gerais ou o município de Pouso Alegre fornecessem essa medicação por 4 meses. Mas até esse processo aí de notificação, de manifestação dos órgãos públicos, a pressa era tanta, era urgência mesmo para ele dar início ao tratamento para ver se conseguia a remissão do câncer e fazer o transplante de medula óssea, já que ele tinha pessoas compatíveis na família mesmo, mas para fazer o transplante ele precisava dessa remissão, do controle e remissão do câncer. Mas infelizmente essa notícia é triste de que o jovem faleceu antes mesmo de iniciar esse tratamento indicado por essa segunda opinião médica, através desse medicamento aí que iria ser usado. E por conta disso mesmo e por conta da campanha feita, a família pediu para avisar aqui que todas aquelas pessoas que contribuíram, foi uma adesão grande, centenas e centenas de pessoas contribuindo com valores mais baixos, algumas pessoas conseguindo e tendo oportunidade de dar um valor mais alto. Então a família pediu para avisar da seguinte forma: quem quiser solicitar o valor que contribuiu de volta, pode fazer, já que o dinheiro não foi gasto. É só mandar o comprovante aí do Pix feito no mesmo WhatsApp, naquele telefone que era o Pix. É o telefone do WhatsApp também, que era do Lucas, mas está com a esposa, a Gislene. Então você envia o comprovante de quanto você depositou, quanto você transferiu, que a família vai devolver esse Pix para você. Aquelas pessoas que não quiserem a devolução, o dinheiro que fica na conta, que do Lucas, vai ser repassado para um outro paciente que também luta contra um câncer e precisa de medicação de alto custo. A família já tem contato por conta dessa convivência, dessa vivência em hospitais, em clínicas para tratamento de câncer. A família já sabe de uma outra pessoa que também tem tratamento de câncer de alto custo e também não tem condições aí de arcar com a medicação. Então, mais detalhes, se você quer saber aí o Pix, é só entrar aí na matéria que está no terradomandu.com.br. E claro, a gente lamenta profundamente a morte do Lucas, um jovem, 22 anos, tinha muita história pela frente, mas infelizmente não resistiu e faleceu. Nossos sentimentos a todos os familiares e amigos.